I was left to my own devices. Many days fell away with nothing to show, and the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes. Fala aí, galera, eu tô me mais letava do campeonato capitão de motocross aqui em Guaçuí. Evento tá top. Estrutura muito bacana, rapaziada. Pista irada aqui em Guaçuí. Estamos aqui pra apreciar mais um evento aqui do Renan Lombac. Uma estrutura insana. E vamos lá, escutar as baterias. Pista tá top. E hoje no campeonato capixaba, esse campeonato que tá aí fazendo um sucesso do caramba, é pra mim, hoje é um dos melhores campeonatos do Brasil. Uma pista, a de hoje tá excelente, uma pista que há muito tempo eu não andava, um terreno não tem nem como explicar, e tem tudo pra ficar hoje aí, uma corrida de pra ficar na história. Tamo junto, aí, Renan, parabéns, você merece, meu irmão, um abraço. Fala aí, galera, beleza? Hoje a gente está aqui com a equipe da Pro. Hoje a gente está entre os três melhores do campeonato. O campeonato capixaba está muito bom, está evoluindo a cada vez. As pistas estão ficando muito boas, com tratamento perfeito, né? In your pose is the dust settled around us, and the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close. Fala, galera, campeonato capixaba. Estou aqui mais uma vez, melhores campeonatos do Brasil. Quero parabenizar aí o Renan, a toda a organização aí da FECAM aí. Campeonato estadual de motocross e supercross unificado capixaba. Uma das melhores pistas, acredito eu, hoje aqui em Guaçuí. Eu queria parabenizar o Renan pelo campeonato. A cada dia ele vem melhorando, vem escutando as críticas, os elogios. Acredito que presidente melhor do que esse aqui no nosso estado a gente não vai ter.